Ai, Thiago, hoje eu vou pra uma festa assim, eu queria arrasar. O que, que você acha que eu faço no cabelo? Você não conhece o Segredo dos Cachos? Segredo do quê? Segredo dos Cachos. Não, o que, que é isso? Esse novo modelador de cachos aqui, ó, é incrível. Ai, que legal, e dura? Dura, você vai amar. Ah, então vamos lá, eu quero. Tia, você separa uma mecha assim, coloca dentro do aparelho, com aviso luminoso do lado de fora. E aguarda a fruta. Quantos apitos são? Cinco. Cinco? Tá pronto, cara. Uau, não acredito! O máximo. Que legal, é muito fácil. Muito. E muito rápido. Fácil e rápido. Adorei. Thiago, posso tentar sozinha? Claro que pode. Então, peraí, vou pôr essa mecha aqui. Agora? Solta. E agora o apito. Quantos apitos são? Cinco. Ó. Lembrando que o aviso luminoso pro lado de fora. Ah, é agora, né? Quando faz esse... Solta. Tá pronto. Tá pronto. Que massa! Máximo! Adorei, Thiago! É o máximo? Nossa, é muito fácil, eu não preciso mais de você. Fácil e rápido. Nossa, Tia, estou chocada com a sua rapidez. Nossa! Ó! Segura. Essa é a última mecha. Tá ótimo. Gente, que máximo! Não, adorei, Thiago. Não, mas agora eu vou dar o acabamento. Você vai dar o acabamento? É, você vai roubar meu lugar, né? Tá bom. Então pode dar o acabamento. É, agora... É bom lembrar quem soltar, né? Uhum. Agora, pode contar um segredo? Pode. Posso? Pode. Eu acho que eu vou roubar isso daqui e isso vai virar o meu segredo. Tá bom? Adorei! Olha, gente, vou arrasar hoje à noite na festa. Segredo dos cachos. Obrigada, beijo. Submarino, os produtos que você curte e o melhor serviço da internet.